Finalmente chegou o dia. E aí, rapaziada? Se liga. Suave ou não? Se liga no trato. Ó, Croix. E aí, rapaz? Bonzinho? Ó, Croixzona também. E aí? Viu até lavagem. Aí, brabo, hein? Braba. Como que você tá, irmão? Da hora ou não? Até lavagem os homens agora? E aí, Marquinhos? Como que você tá, irmão? Da hora? Ah, só os caras, mano. E aí? Quero saber a opinião de vocês. Ficou brabo, viu, o som? Ficou forte? Meu, Eu gostei. curtiu? Ah, tô ansioso, hein? Ó, o rabichão na brava. Ué, só tem uma coisa de errado. E essa altura aí, Marquinhos? Então, isso aí tá no limite, né? Vai não pra dá, cima, né? Tá alto. Não, você é louco. Aí ficou com o Marquinhos, certeza, né? Aí ele quer andar alto, aí não vira. BF, Você é louco, Marquinhos? Não. A Sava que era do Miguel, né? É. Da hora, lá, ó. Braba. Nossa, no talento, hein? Você tá doido. Nossa, mano. Ó, rapaziada, aqui na Roncarate também o pessoal coloca acessórios. Meu, colocamos rabicho, colocamos a lona. Olha lá o homem. Esquece. Aí, ó, mulheres, tá solteiro. Tá solteiro, né? Buscando amor. Tá me tirando? Até hoje ele encontrou amor só na lata de cerveja. Eu só bebo latinha. Olha, essa cor aqui é difícil de ver, hein, mano? Braba, hein? Da hora, ó. Moleque, tava com saudade dela, hein? Falar pra vocês, hein? Meu Deus do céu. E ali dentro, você viu como ficou, não? Não vi, vamos lá ver? Primeira reação minha, literalmente, eu não tinha visto mais nada dela. Já tinha maldade ali, ó, controlinho pendurado. Ó. Nossa. Mano, falar pra você, hein, velho. Ficou bonito demais, velho. Nossa, estofadinho, filezinho. Ficou show, hein? Top. Caraca, mano. Estão dando tratinho, passar um aspiradorzinho pra tirar a poeira. Ah, mas faz parte, né? Ó, queria agradecer o pessoal da Stetson também. Entraram junto com a gente aí no projeto, juntamente com a Roncarate, mano. Sim. Sem palavras. E, mano, ó, lembrando novamente, os módulos que a gente tá usando aqui é uma 8000 da Stetson. Eu não sei o nome, você sabe o nome dela? Vulcan? Eu acho que é Vulcan, né? 8 mil. É a fonte 120 amperes. Esse aqui é uma HL 800. Processadorzinho não podia deixar, né? O bichinho é o brabo, esse é o Esse brabo. aqui é o brabo, esse né? é o brabo. Ó, voltímetro ali também. Esse aqui já tem o sequenciador, ó. Nossa, Esse aí é o brabo. processadorzinho é aquele um que vai desligando os equipamentos tudo pra não dar aquele soco Pra quando não desliga. dar o É. do nada. Isso. Então vocês salvem, hein? Esse é o top. E aquele ali pra empurrar o falantinho aqui, ó. Filé demais. Controlinho longa distância, Stetson também. Kit tá completo. E vamos pro ver o que interessa? Aqui, aí à frente, ó. Ah, outra coisa aí, ó, também. Nossa. Mais forte, mais top, olha aqui da placa. Olha que da hora aí, ó. Quer dar um talento também nos faróis? Tô na Roncarate, filho. Entendeu ou não, Marquinhos? Ó. Nossa, ficou no talento, hein? Nova. Ó, o Marquinhos desenrola, já passa no papel que você quiser, ele dá o jeito. Até pra cerveja, se quiser buscar. Não sei de nada. E eu prometi, né? A Meca foi um fardo, o Saveiro também é outro. Faltou só o churrasco, moleque. Ai, meu Deus do céu. E vamos pra parte que interessa? Será que pode ligar aqui? Pode. Pode. Agora? Mano, ó, rapaziada, o projeto ficou caixa deitada. Então, mano, vai ser deitado. Mano do céu, ó o acabamento do bagulho, irmão. Literalmente, tá sendo a primeira vez que eu tô vendo o som montado. Ó, a loninha daquele jeito, né? Ah, não, vou ter que dar um rolê com a lona aberta, não vai ter jeito, não. Se eu ligar pra vocês já sabem, né? Ixi, faltou uns portezinhos, hein? Falta, mas vai fazer uns portos. Ah, vai fazer? Fazer do lado aqui. Aí, ó. Tá porra, pesado, olha os homens. 500 gramas. Segura, cuidado. Fazer uma alça aqui. É, então, vai ter que fazer uns portezinhos aqui, gente, pra poder... Fazer aquelas alças tipo com cinta, sabe? Ah, é melhor sei. que você faz aquelas de De ferro? ferro, é perigoso. Perigoso na hora que soltar, puxa, né? Moleque do céu. Lembrando pra vocês, caixa full trap, tudo embutido, tá? Resina, tem pra caralho. Virou um vidro. Esquece. Ó, ó, não faz nem barulho, tio. Ó, não faz nem barulho. Enfim, 7 Drive, 2K8, 4, 2.8, fechou? De 15. Cornetas, nem eu lembro mais, Marquinhos. 405 trio, as duas é a titânio, né, no meio. Ó. Calma lá. Outra coisa, porta-bateria ficou no naipe também, hein, mano? Ficou bem slimzinha, ficou fininha. Top demais, perfeito o trampo. Cabo. Dos mais brabo, né, tio? Não pode faltar, segurança em primeiro lugar. Olha aqui, tudo pretinho. Mano, filé, tio, um talento. Não tenho o que falar do trampo dos caras. Deitaram, hein, mano? Sem palavra mesmo. Ó, é seu? Tô com o controle na mão. Não, mas você conhece as músicas. Ó a plateia aí já. Acha, filho.
Sem palavras, show. Ô, superou minhas expectativas 100%. Você vai ter que amarrar a caixa, que você viu que a caixa não para. Ela vai começando andando, é. Mas Nossa, tio, top, ficou né, o forte grave, demais, mano. Gravão pesado, né? Ficou forte, tá tendo carga pra sobrando ainda esse pá. Surreal. Rachar com você Quem? já. Esse cara chamou aí já? Já mandou aqui e falou assim, ó, vou querer rachar com esse som aí, não sei o quê. Você manda vir ou eu mando? Nossa, Carretinha Nandim Sound. Peitando mais ninguém nessa porra, hein? Presta atenção! Deitaram, hein, velho? Na moral. Deitaram demais, velho. Na moral, puta que pariu. Superou as expectativas 100%, 200, 300. Cê é louco, tio. Agora eu quero saber a opinião de vocês, rapaziada. Comenta aí muito o que vocês acharam do som, mano. Sem palavras mesmo, na moral. Ficou surreal, irmão. Minha primeira reação tá sendo essa. Nossa, sou funkão. Deixa o like pra gente. Tô brabo, hein, mano. Quem eu vou comer, eu vou escolher a dedo. Acelera os foguetão, Zé Povinho fica azedo. Tipo comemoração, um brinde pra maloqueiro. Fogo no bailão. Mas enfim, rapaziada, minha primeira reação, mano, vendo o som novo da Saveiro, né, mano, que não tenho palavras, na moral, eu quero saber de vocês agora. Se vocês curtiram, digita número 1 aí nos comentários. Se você não curtiu, digita o 2 e fala o motivo aí pra gente, mano, porque eu acho bem difícil eu não curtir, só se você não gostar mesmo do som, porque, ó, só se for as vizinhas que não gostam do som que vai comentar o 2. Mano, queria agradecer o pessoal da Roncarate. Valeu, irmão, você é louco, sem palavra. Valeu, rapaziada. Sem palavras, viu, mano? Obrigadão mesmo. E é isso, tio. Quem precisar também, a gente já tá ligado, né? Encosta. E ó, ficou na medida o rabicho, hein? E também queria agradecer a Stetson, né? Porque, meu, olha isso. Entraram com um projeto aí a milhão com a gente, juntamente com a Roncarate. E é isso, sem palavras. E agora é isso, né, rapaziada? Comenta bastante aí se você curtiu o som. E quero saber de vocês quais vídeos vocês querem ver. Eu já tenho maquinado aqui mais de 100. Tem bastante vídeo pra vir agora. E é isso, primeiro rolê tá chegando também. Não queria falar nada, não. Já falei pros caras, de duas uma, ou dá muito bom ou dá muito ruim. É, então, se eu sumir, você já tá ligado, né? já liga pra nós, né? Vai socorrer. Vamos de guincho, tranquilinho. Tem que fazer uma carretinha pra ela, a Meca puxar ela. A coisa tá... Não, tá em segurança, tá andando ali, ó. Tá incomodando ninguém. Brincadeira à parte, rapaziada. Mas enfim, mano, é meio projeto. É só mais um começo, né, mano? Vocês acompanharam mais um projeto desde o início aí, ó. Agora já tá com roda, suspensão a ar, som pra caramba. E é isso, completo, tava voltando lona. O pessoal tá falando, mas cadê a lona, Matheus? Que não sei o quê. Pronto aí, ó. Agora, filho, se precisar também, encosta aqui na Roncarate. Quer colocar rabicho? Encosta. Quer mexer nos faróis, nas lâmpadas? Encosta. Quer mexer com som? Encosta muito mais. Que aí, moleque, até eu vou vir aqui ver. Então, se você gostou do vídeo, já sabe, né? Deixa o dedo no like pra gente aí, se inscreve no canal. Muita coisa boa vindo por aí, mano. Graças a Deus. Muito progresso pra todo mundo. E é isso, Deus abençoe. E é isso, muito grave pra nós. Tamo junto, fio. Cola. Ah, e acabei de postar uma foto no Instagram, então se eu fosse você, ia lá e corria e comentava Marquinho. Comenta Marquinho. Sei lá, só vai na foto e comenta Marquinho, que ele vai gostar muito. É nóis.